be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level, they think that work is too stressful. I think that work is essential, the grind is all in your mental. I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I had no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. Aí eu vi aqui uma galera, já vi uma galera boa aqui na... Vem, o Whindersson tava aí, pô. É, também. Eu vi. Vou apresentar você aqui, o espaço novo. Chega aí pra vocês verem. Isso aqui a gente inaugurou sabadão, mano. Rapaz, só gosto tá lindo, mano. Ficou bonito, né? A gente trouxe tudo pra cá. Agora, antes aqui era tudo salinha comercial, a gente quebrou e fez tudo a loja aqui. Eu também que você falou que vai ser a loja mais bonita do Brasil. Aí tem umas marcas aí, trabalho com Versace, Balmain. Tem umas peças da Hugo Boss também, chegou coleção nova bonita. Você gosta de que marca, mano? Rapaz, eu sou muito simples, velho. Opa aí, você já viu que eu sou simples. Lacostado. Você gosta do que vestir bem, você não se apega muito em marca. Não, né? Sou muito apegado em marca. Tem uns negócios da Gubosa ali que você vai gostar. Você tem ideia, eu ganhei dois. Tem uma menina que vende lá nos Estados Unidos, ela parece North Try, né? Ela vai nas coleções e pega um preço barato lá e manda pro Brasil. Sério? Aí, aí manda. Ela falou, Popó, faz um postagem meu que eu vou mandar um negócio pra você. Ela mandou três trends pra mim da... Só usei uma vez. Da Versace. Da Versace. Caramba, da hora, hein? Mandou uma pochetezinha e um blusão pra mim. Nem usou você? Usou só uma vez? Só o blusão que eu uso muito, porque é bonito ele. Todo pretão. Tem as peças da Versace aqui, ó. Cheguei pra você ver. Todo pretão. Aí mandou dois tênis pra mim também. Aí eu tenho umas peças aqui, ó. Que a gente chegou. Coleção nova também. Ela mandou um... Tipo aquela ali, ó. Corta-vento, né? Isso, corta-vento, é. E o Naldo? O Naldo tá te tirando muito. Nada, o Naldo vai tomar um pau na boca, meu. Da porra. Ele vai apanhar. Mas vai ter ele... essa luta mesmo? Ele vai apanhar. Vai sim, o contrato já tá na mão dele pra ele assinar. Ele quer a luta dia 26 de julho, de agosto. E será que ele vai assinar? Vai, ele vai. Você ele já deu aceitou? Até a data. Você... Eu aceitei que vou bater nele, né? Ixi, Mario, o pau vai comer, mano. Caralho, velho. É porque, tipo assim, lutar é foda. Tipo assim, ele pode ser até meio forte lá, né, mano? Mas tem que saber bater, né, mano? É diferente, né, mano? É porque acho que ele já fez muito musculação, apoio, isso tudo, que o braço fica meio... Mas a musculação você acha que ajuda? Não. Piora. Atrapalha. Porque fica mais devagar, né? É, fica muito preso, fica muito... E tem que saber o jeito de bater, o jeito certo, né, pra derrubar o cara. Isso ele não sabe. É, então, você já pega e pum. O Whindersson Nunes é mil vezes melhor que ele, mil vezes, sem comparação. Sério? Você não vê a última luta do Whindersson? É louco, ele lutou pra caralho, viu? Bichão derrubou. Se você botar, tipo assim, fazer um treinamento na academia, Whindersson Nunes e Naldo, Whindersson Nunes. Mas aquele mano com o Whindersson bateu lá é bom, aquele mano lá? Vamos botar de 100% que o cara sabe lutar, acho que 30%. Humano. Porque só em subir ali, velho, você subir ali pra trocar porrada, você já é corajoso, você já é... É, né? É diferente ali, né? É diferente. É porque é muito round também, né, mano? O cara, o corpo já no primeiro é ali, o cara já... Véio. Você subir ali pra trocar porrada, sabendo que você vai trocar porrada, é diferente. É foda, né? É outra coisa, é outro... E como que foi o Whindersson que te chamou, te desafiou assim, do nada? Ele desafiou o Logan Paul. Aí o cara não aceitou. E isso há 4 anos atrás, mais 3 anos atrás. Eu falei, rapaz, vem lutar comigo pra te dar um pau. Ele falou, top, bora. Aí começou essa resenha. Caralho, mano. Nossa, mas fortinho. O bagulho parou o Brasil, né, mano? Foi. Essa luta aí, né? Foi foda, hein, mano? Rapaz, foi o assunto mais comentado. Cê é louco? Todo mundo nas redes sociais. Tava legal pra caramba o evento. Foi foda. Cara, o evento foi... Você foi lá? Fui no evento, porque foi nos bastidores. Evento sensacional, impressionante. Você foi lá na casa onde tava também? Foi, pô. Fui lá na casa, né? Você imitou ali, né? Que desse bagulho você imitado, mano. O evento tava tão top que o cara falou assim, Popó, você vai ficar onde aqui? Eu vou ficar no hotel. Do evento, com a família, tudo. Não. Eu vou te dar uma casa, você vai ficar uma semana nessa casa. A casa tinha 7 quartos, na beira da praia, piscina, pô, você vai ficar aqui. Tá, porra. Não precisa divulgar pra você nada, só pro pessoal saber que você tá na casa. Caralho, que da hora, mano.
Aquela casa ali o cara deu muito de graça. Que lugar que foi? A luta foi em Camboriú. Lá em Camboriú, lá o cara nessa casa aí. É. Tá bem ali do lado. Valerinho. Eu assisti pela live do Tirulipa o bagulho, mano. É. Bagulho poucano, mano. Isso é louco, foi foda. Só a live do Tirulipa, rapaz, ele bateu 600 mil, velho, visualização. Tá, porra. Simultâneas assistindo ele. E fora que tinha os outros lugares também passando, teve, né? Teve pay-per-view, teve dois pay-per-view. Teve um combate e teve um Zoom TV também, que passou. É que aí que consegue vender os bagulhos é que faz... É porque o combate é o seguinte, se você assina por mês, você assiste tudo. Sim. Porque você apaga pra assistir. Se você não assiste, você tem que pagar pra assistir aquele conteúdo. Só aquele, né? Só paga aquele. Só individual. Só individual, é. Você bota o grosso que vocês ganham dinheiro mesmo é disso daí? Ou não, é os patrocínios? Não, o que ganha dinheiro é... Tipo assim, você vai promover o evento aqui. Você contratou o cara, você paga. Ah, tipo... Ele... Não é a marca que ele vai usar, é porque você tá pagando. Então você vai realizar um evento de boxe. Certo. Quem paga é você. Aí você corre atrás de patrocínio, você corre atrás de vender ingresso. Você corre atrás de vender pra televisão aquilo tudo, mas quem então paga... os caras pagou você e o Whindersson pra Whindersson fazer? Isso. Ah, entendi. Aí o que a gente botar num calção tudo, que é patrocínio, que aí, você aí é nosso também, é nosso também. Caramba, alguém é muito dinheiro, né, é. No boxe assim, por trás é o que... Nos Estados Unidos, pô, meu Éder luta por 150, é 200 milhões de dólares. Os caras falaram que teve uma, não sei se é verdade, você vai saber se é. Os caras falaram que teve uma luta lá que os caras ganham bilhão. É verdade, o Éder ganhou quase um bilhão. Um bilhão de reais. É, numa luta. É, uma luta. Sério? Não, de dólares. Ganhou, não, ele ganhou quase um bilhão. 30 milhões de dólares, o que converter na época era um bilhão. Hoje é um bilhão e meio. Quando ele lutou com o Manny Pacquiao, ele fez quase 900 bilhões. Milhões, 900 milhões? Milhões. De dólares? Milhões, é. Eita. Por que o cara ganha muito isso? Porque ele tem participação em pay-per-view do mundo todo. E é o mundo que assiste, né? É, o mundo que assiste. Imagine, porra. Todo o mundo todo assistindo, pagando 50 reais numa TV. Nossa! Se ele ganhou isso... Não, e é pouco, né? O que os caras, os grandão mesmo ganham é muito mais, né? Muito mais, é. É a própria televisão, porque é a televisão que paga, né? Porque lá nos Estados Unidos quem paga é a televisão. Tipo a assim, luta. Tipo assim, eu sou empresário, vou botar você pra lutar. Aí você negocia com a televisão que o seu atleta vai lutar. E a televisão negocia quanto é que vai pagar. Porque vai fazer o pay-per-view dele. Caralho, que foda, velho. Lá nos Estados Unidos, não. Aqui é por isso que o boxe não acontece aqui. Porque aqui quer que os lutadores paguem pra televisão. Pra transmitir os eventos. E lá nos Estados Unidos, a televisão paga pra transmitir os lutadores. Lá você tem Univision, Telemundo, você tem ESPN, você tem Fox, você tem HBO, você tem Showtime. Tudo fazendo luta, toda semana pagando. Olha que bagulho louco, né, mano? Você é doido. Aqui não tem, quando tem, quer que a gente pague. Aqui no Brasilzão é foda, né? Aqui, ó. O Brasil aqui é muito bom, muitos anos parabéns, atrás. Velho, você botou valeu, irmão. Você gastou mais dinheiro do que esse tênis que você tem. É, não gastou, hein, mano. Aqui foi foda. Tá loja de bom gosto. É, cara. Não? Muito bonito. Eu tô vendo a decoração aqui, os que perfeição, valeu, cara. Aqui vai entrar linha de perfumaria ainda que a gente vai receber. Legal. Nosso perfumão aí. Ô Popó, já que falou do Naldo, você quiser deixar um recado pra ele aí, cara? Agora. Naldo, aqui, meu irmão, não tem nem uísque nem água de coco. Aqui é murro na cabeça. Eu falei pra você que você vai tomar um bocado de pau na boca. Segura a onda, pai. Ele sabe. Essa luta vai ser foda, hein, mano. Segura a onda, pai. Vai parar o Brasil de novo. Vai, né? Vai. Sabe por quê? O comentário pra onde eu vou, até a garotada, tio, quebra Naldo, todo mundo quebra Naldo. Pau Naldo. Você tá treinando ainda? Treino todo dia, independente de ter luta não, treino. Você treina? Não dá pra parar, né? Também. Nada. Cara, o bagulho é louco, hein, mano. Meu treino também é um refúgio pra eu sair de casa também. Coleção nova aqui, todas as peças são coleção nova, bonita, mano. Vai sair daqui, ó. Camiseta que veste bem pra caramba. Aqui é M? Essa é... Você usa M? É, usa. Essa é G, mano, mas eu pego... É. Vê se tem a M pra você. M. Essa aqui tinha aqui. Ó, essa aqui é M, ó. Show. Se eu usar essa aqui, vai precisar fazer uns conjuntão. Usar com essa calça, tá ligado? Que combina. Não sei se você curte uma calça assim. E esse moletom aqui também, ó. Esse aqui é M.
Essa cor agora tá em alta, né, mano? Esse é. Tipo, é um nude, tá ligado? Tá, eu tenho uma duplex de na aula, eu botei na parede também essa cor. É, tá em alta agora, mano. Essa tá muito parecida aqui. Deixa eu ver. Essa preta aqui, ó. Você tem dela aqui, M? A de baixo? Essa aqui eu vou dar uma olhada se tem, mano. Essa aqui é M. Esse conjunto aqui, ó. Você gosta de polo também? Gosto. Essa polo aqui, ó, é a parceria Porsche. Essa aqui é M também, né? Essa aqui é a parceria Porsche e Bose, mano. Show. Que pena que eu não posso usar muito isso aqui na Bahia, velho. Por quê? Calor da porra, velho. É, né? Não usa. Acaba nem usando, né? Eu tenho tanta roupa assim, sabe o quê? Que eu era patrocinado pela Everlast. Nem usava. Mandava, só que era Everlast americana. Sim. E a Everlast americana tinha roupa casual também. Blusão, a porra toda. Porra, velho. Não, e lá fora é frio pra caramba. Eu tinha 100 mil dólares de material pra pegar no ano. Eu não pegava nem 10. Caramba. Terminava não pegando nada, porque eu tinha que trazer. É, não dava pra trazer. Não dava pra trazer muita coisa. Bem. Mano, eu tinha esse luz de tênis aqui também, ó. Que louco. Essa camiseta assim, ó, estampa atrás. Você tem 40 dele? Esse eu acho que é 40. 40 esse aqui. Gostei dessa aqui. Da Bose, da hora é o tecidão, mano. Dela, esse tecido aí, mano, muito bom. Calor agora, pro calor adianta. Vai separando as que você curte, você dá uma provada depois. Tá. Essa. Tentar na lateral. Vai ficar até quando aí? Fica até amanhã, eu vou pra Belém do Pará amanhã, velho. Amanhã já vai embora, já. É, meu filho luta sexta-feira lá em Belém. É? Aí você vai lá assistir a luta dele. Tá lutando, aí vou lá. Seu filho é lutador também? Lutador também. Resolveu lutar de uma hora pra outra. Você que tá passando as dicas. Não, meu irmão que treina ele. Meu irmão é treinador dele. Aí eu vou lá só dar apoio de pai. Tem 23. 23, tá. Mas começou a treinar boxe com 22 anos. Caramba, ano passado. Nada, nem luva, brincando em casa, pegava. De uma hora pra outra, depois da luta do Whindersson, muito incentivou. Aí que da hora. Aí começou a treinar e... Da hora, mano. O Whindersson, quando veio aí, comprou uns 60 pau de Jordan pra jogar pro público, pro povo. Ah, vi. Você viu isso aí? Vi. Comprou só pra jogar pra galera lá. Isso é foda, mano. Você pensa em lutar de novo com ele? Rapaz, se ele quiser, a gente faz uma brincadeira boa. Vamos bater mão um pouquinho. Acho que não quer mais, não. Se ele vir, eu vou bater ele mão um pouquinho. Mas o bicho é inteligente, né, mano? Ele usa até esse bagulho que ele fez com a luta para os stand-up dele, né? Pra falar, eu assisti o stand-up dele. Nossa, isso aqui, mano, essa gola aqui, ó. É top, veste bem, mano. Tem M dela? Vê que tamanho que é. Isso aqui é M. Americana. Eu joguei com você no... Lá em... Onde foi Ronaldinho? Foi você contra o time do Ronaldinho também. É, Ramires. Não, foi no futsal, mano. Ah, no futsal em Cuiabá. Isso, Cuiabá. Foi amigo de Popó contra amigo do Ronaldinho. Acho que eles ganharam, eu acho. Foi da hora esse jogo também. Essas camisetas aí já é estilo oversize, já. Você curte? Que é um pouco mais larga, mais tá ligado? Larguinha, né? Você tem M dela aqui? Você quer, M? But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. E aí, como é que tá, Bruno? Mano, eu acho que você tá batendo mais na moda do que você bateu no Whindersson Nunes. Mas eu tô em lugar especial com pessoas especiais, meu irmão. Mas você acha que essa moda aqui pega em alto? Mano, acho que desse jeito você vai matar o homem, filho. O homem já tá na passada de lá. Vambora, né, homem? Seba. Aí, ó, colocamos aqui um kit no Popó, lançamento da Lacoste. Essa camisa é uma camisa tecido meio de linho, certo? Com a camiseta cinza da Lacoste. Calça esporte, um tênis também que é lançamento. O que você achou, Popó, desse kit aí? Show confortável, todos dois. Ah, era. Rapaz, eu sou muito simples, eu gosto de moda tudo, mas sou muito simples.
Eu gosto de camiseta básica. Mais basicão. É, sou muito básico. Que veste bem, macho. É. Tem muita tipo gente assim, você viu que eu escolhi camisa com nome pequeno? Sim, pra no chão é. Entendeu? Mais discretão, né? Aí, ó, kitzão Boss também, rapaziada. Esse tênis também, edição série ouro da Boss. Acabou de chegar pra gente. Esse aqui é um corta-vento também, ó. Uma jaqueta mais pro dia a dia. Como ele vai da Bahia, lá é muito calor. A jaqueta aí também não vai esquentar tanto. Fazer um rolezinho à noite lá. Gostou, pai, desse kit aí? Gostei. Tá aprovado? Também. Aprovadíssimo. É o homem aí, ó. Tá com nós, hein? Então, tipo, o que eu achei foda do Whindersson também, porque muita gente te conhecia, mas não te seguia. Ele pegou, não, quero todo foi mundo seguir. Foi 2 milhões em 10 minutos. Pum! 2 milhões de seguidores em 10 minutos. Caralho! É porque essa era digital, eu não estava, né? Quem me conhecia, eu era famoso pela televisão. Sim. Quem tinha acima de 25 anos, 20 anos, viu minha carreira. Mas quem tem abaixo não viu. E tudo é aqui agora. É. E ele me trouxe pra essa era, essa era digital. Não, foi foda ali. Que, pô, cheguei na semana da luta com 900 mil seguidores, quando acabou a luta eu tava com 3 milhões. Seu Instagram é poucão, né? Pô, em 10 minutos, velho, 2 milhões de pessoas seguindo. Porra, foi absurdo. Eu tava... Meus amigos falaram assim, Popó, atualizando. Porra, caralho. 200, 300, 400. É muita gente, mano, você é louco. A galera. E o homem embaçado. Ele marcou nós no bagulho no feed, mano, você é louco. É foda. Pum. Ele é humildade, né, mano? Não, assim, e a galera não... continua aqui, velho. Eu posto alguma coisa no meus rios. É 2 milhões, é 1,5 milhão. É só... A galera continua, é fiel, né? É porque, né? Normalmente, o que é bom é quando é 10% ou 20% dos seguidores que você tem. É. Pra coisar. Pô, quando você, pô, eu tenho 2, 3 milhões e pouco. Quando chega a 1 milhão, 2 milhões, pô, você fica de boa. Até pra você apresentar pros seus parceiros, o engajamento pra eles é top. É. Aí, ó, fechou a compra do homem. Derrubou, né, pai? Black, meu irmão. Tá ligado, filho. O homem derrubou tudo aí, ó. Aquela vendinha abençoada pra fechar o dia. Vamos que vamos. Tamo Deus junto. Abençoe, tá, irmão? Melhor, viu? Um dia com vocês. É nóis. É.